de chegar aqui no Aqualoucos, né? No hotel, agora a gente vai fazer o chiquinho e ver qual dessas cabanas é a nossa. Isso. Chalé, na real. A gente ficou... A última vez que a gente veio foi em outubro... Não, em janeiro. É, janeiro no parque, no passar parque. O dia. Agora aqui no hotel em outubro. Isso aí, então a gente estamos super ansiosos, vamos lá. Né, Ernesto? É, tô muito feliz, cara. Tô muito feliz, Neto. Fazia muito tempo que você tá morrendo de saudades, né? Né. Chegamos, eu tava com tanta saudade, a gente trouxe a Ring Light pra fazer altos TikToks, né, Luana? Elas estão tirando as malas, ai, gente, estão filmando pro vlog. Olha só, e aí, Ernesto? Yeah. Gente, olha essa vista, que coisa mais perfeita. Graças a Deus, como Deus é muito bom, deu um dia muito lindo, olha só. A gente ficou bem na ponta, então a gente tá no nosso carro e lá o bicicletário. E pra lá, lá atrás é o parque. Agora a gente vai arrumar nossas malas e pá, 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 pá. Vamos lá. Duas vezes, né? Eu e a Lu, a gente vai dormir lá em cima, porque tem outra cama. Não. E o Wesley e a... Vai sim! A Lu vai dormir tu aqui. E a mãe aqui. Oxe, né, Luana? É. Como o parque é bem grande, então quando a gente estiver sem máscara, é porque a gente pode tirar, porque só tá nós, tá bom? Só tem gente lá na frente. Na frente. O parque é muito grande, então, e não tem muitas pessoas, né? Até por causa do protocolo. É. Mas enfim, agora a gente tá indo. Vocês vão perceber também a mudança de qualidade, porque como a gente tirou com o celular, uma hora a gente filmou com o novo, uma hora com o meu, entendeu? E é pois isso. É, agora a gente tá filmando com o da Lu. Isso. Agora a gente vai lá no show, no palco encantado, porque acontece show todos os dias. É... E a gente vai mostrar pra vocês, né? Sim, vamos lá filmar. Não sei se vocês... Não, não tava filmando. Não, não tava filmando. O Ernesto... Eu vou tirar, porque só tem nós no parque, gente. Não tem ninguém. Olha só, o Ernesto tá com medo de ir na casa... Na montanha-russa. Na casa do terror, ele vai agora com nós. Agora a gente vem aqui na casa do terror só tirar foto. Porque eu acho que só funciona sábado e domingo. A gente não sabe certo ainda. Só funciona sábado e domingo. Não funciona sexta. Agora a gente vai ver se a... A montanha-russa tá aberta. Se a montanha-russa estiver aberta, a gente filma pra vocês, mas tá bom? Mas acho que tá, porque tinha gente antes coisando, então. É. Acho que tá. Cadê a mãe? Mãe? A mãe tá aqui. Oi, gente. Olha que linda. Muito estilosa também. Muito estileira. E o final de semana tá muito lindo, gente. Sério, tomara que não chove. Olha o céu. Meu Deus. E olha só, eles andaram reformando muita coisa aqui. Lá é o palco encantado. A gente tava aqui, aconteciam os shows. Aqui é a montanha-russa. Aqui é o... O vento Minos, esqueci o nome, gente. Vento Minos, não sei o que. Lá é a área fazenda, que tem arborismo, tem tiro alto, tem paintball, quadriciclo. Deixa eu mostrar pra vocês. Depois. Sim, depois nós vamos no arborismo. É muito legal, e agora a gente vai lá na montanha russa. A Carol e o Ernesto estão indo no vento Minuano. Não sei onde eles estão. Aqui, ó. A Carol tá ali e acharam, né? Vocês viram a Carol? Eu sei que vocês viram. Meu Deus, eu não gosto muito de brinquedo que gira. Eu fico tonta. A gente agora vai na montanha russa, né? A gente já foi no vento minuano, então agora a gente vai na meta montanha. É maravilhosa, gente. É a primeira vez do Ernesto. Isso, a gente vai filmar. Não vai filmar agora pra vocês no vlog, que eu tô com o celular novo dela, então ela vai me matar. E a mãe não deixa. Então quando eu trazer o meu pra cá, a gente filma na montanha russa pra vocês, tá bom? A gente já foi no parque, a gente já brincou, a gente trocou de roupa. A gente gravou TikTok, kawaii.
estiver escutando, não sei. Mas agora a gente tá aqui, a gente tá esperando porque vai ter show e depois a gente vai jantar, que nós estamos morrendo de fome, né? O Ernesto tá no banho, ele vai tomar banho depois do show. Isso, né? Olha, na janta. Precisa apagar 10! Gente, o Ernesto quase matou. Tio, ele jodeou do Catito. E quando jodeia do Catito, paga 10. Tá pronto? Para, Catito! Vamos lá! É um, é dois e vai lá, garoto! Um! Vai, mais um! Dois! Mais um, mais um! Três! Mais um, mais um! Quatro! Vai lá que dá! Vai lá, querido! Cinco! Aí, aí, mais um, mais um! Foi muito legal. Antes do show, a Lu tomou banho e eu também, o Ernesto também. O Ernesto, a gente falou, a gente tomou banho. Que a gente ia tomar depois, mas acabamos tomando. A gente nem ia tomar no cabo, a gente recebeu tomar. Tô zoando. E é isso. A gente vai jantar que a gente morreu de fome. Eles estão ali, ó, conversando. Com o Lili, Catito. Isso, eles que apresentaram o show, que foi muito engraçado. Foi muito legal. A imagem tá bem escura, mas acho que vocês conseguem não escutar, né? Calma aí, eu tenho a... A solução dos problemas. Uou, agora sim, né? Agora sim. Vamos dormir, orelha. Vamos ir jantar, gente. Nós estamos morrendo de fome. Ai, ai. Isso. Tava com saudade de comida daqui. Olha como é bonito de noite aqui. Lá amanhã vai ter yoga. A gente vai participar. E aqui é o hall. Aqui também é o restaurante. Que acontece as melhores coisas, no caso, a refeição. Vamos comer. Devido à pandemia e tudo que tá acontecendo, aqui no restaurante da Paloma, aqui no restaurante, tu pede o que tu quer e eles vão te servir. Então, pra não ficar todo mundo encostando nos mesmos talheres, né? Porque é buffet, então, pra evitar, tem a corrente, né? Tipo, separando pra ter uma distância e daí vai falando, ah, eu quero isso. Daí eles vão colocando o prato pra ti. Vou mostrar pra vocês como é, mais ou menos. Olha, essa daí tu pede o que tu vai querendo, salada e afins. Aqui é a corrente, ó, da distância. E daí a moça vai te servindo, né? Yes. Seguimos aqui firme e forte, né, Ernesto? A mãe já tá lá na fila pra segunda rodada e a Lu também tá lá, olha só. Elas estão pedindo e nós estamos aqui firme e forte. Eu já tô indo lá também, né? Porque é muito boa a comida daqui. Saímos da janta... Nossa, tá muito frio aqui fora, credo. Já saímos da janta. A mãe está aqui. O Eto tá aqui. E a Luana está lá em cima, ó. A gente já está de pijama, eu, o Eto e a Lu. Eu vou lá em cima. Eu amarrei meu cabelo, porque ele tava horrível por causa de como é praia, né? Daí Mari... Pai, pum! É isso aí. Luana está aqui deitado. Caraca, esse tapete escorrega muito, olha isso. Não, a gente não foi, a gente gravou em uns outros. E a gente tá falando com a Carol, dá oi, Carol. Dá oi, Carol. Oiê! A Carol está aqui, então. A Carol está aqui com nós. Tá aqui com nós. Conseguiu cair, Carol, lá em cima. Me ajuda! Deixa eu ligar a luz. Vamos ver qual é, qual é. Ajuda a Carol aqui. Ah, tá. Ajuda a Carol. Vem cá. Pronto, tô viva, Carol. Gente, Luana.
Eu bati minha cabeça. Não. Não tava, mas é que eu... Gente, estou com pomada da boca porque ela tá sangrando, eu tive que passar pomada. Eu fiz trança pro meu cabelo ficar onduladinho de manhã. A gente já vai dormir, é 10 horas, eu acho, mas... Sim, tô muito cansada. A gente tá cansada e amanhã a gente tem que acordar super cedo porque a gente tem que fazer yoga. A gente foi convidada pra fazer yoga. Estou ansiosa. É, eu também, eu tô muito feliz. Amanhã e o Ernesto estão lá embaixo e a gente tá aqui. A Luana tá ali. Então, boa noite, gente. Boa noite. Vão dormir, todo mundo dormir, então... Vai ter mais vídeo, mais uma parte, tá bom? Então assistam aí. Se essa é a primeira parte que você assiste, provavelmente vai ter a outra no canal. Em breve. Então um beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.